por que casar? É necessário? Será que eu tô vivendo por mim ou para agradar os outros? Carência é falta de amor próprio? Por que existe tanta mulher foda sofrendo por homens meia boca que se acham? Oi, querida! Meu nome é Luísa Junqueira, esse aqui é o canal Tá, Querida? E hoje eu vim fazer o Querida Pergunta. Tem um quadro aqui no canal que é o Querida Responde, em que vocês me fazem perguntas pra eu responder. Só que tem várias perguntas que às vezes vocês me fazem que eu não sei responder, mas que a pergunta é muito boa pra gente levantar, assim, pra gente se questionar, deixar no ar, sabe? Refletir aí, chegar em novas compreensões. Só que o Querida Responde pressupõe que eu vou saber responder. E, gente, não é só porque eu gravo vídeo pra internet que eu sei a resposta das coisas. Às vezes o povo me pergunta umas coisas que eu fico, gente, não faço nem ideia. Inclusive, adoraria saber. Então eu resolvi fazer o Querida Pergunta, que a ideia é, tipo, vocês me fazerem perguntas pra gente levantar essas perguntas, esses questionamentos e refletir sobre essas coisas. Eu vou tentar responder algumas das perguntas, né, gente? Porque eu vou tentar responder, né? Tem essa característica intrínseca de tentar responder as coisas. Mas tem coisa que eu não vou saber responder. É bom que a gente deixa a pergunta no ar, cria uma reflexão, uma coisa incrível. Ontem no Instagram eu coloquei, expliquei o conceito do Querida Pergunta, pedi pra vocês se perguntarem perguntas. Vocês mandaram várias perguntas bem legais. Só que eu tava lendo as perguntas e várias me trouxe umas reflexões massa, então eu resolvi tentar fazer meio espontâneo, sem separar tanto as perguntas. Se perguntar, se questionar é sempre bom, entendeu? Porque daí quando você se questiona uma certeza, às vezes, você fica assim, tipo, caraca, cara, olha só, eu não sabia isso. Tô tomando aqui um leve balde de café. Porque eu tava precisada, menina, tava precisada. Primeira pergunta: que sentido tem em ir pro inferno sofrer se a gente faz o que Satanás gosta? Então, eu sinceramente não acredito muito em ir pro inferno. Eu acho que o inferno é aqui, o inferno é agora, a gente vive o inferno e o céu ao mesmo tempo, sei lá. É muito ruim porque a religião criou essa coisa de que os pecados são só as coisas que a gente gosta, né? Comer, transar, querer a coisa dos outros, sei lá, várias coisas boas também. A gente fica se sentindo mal, culpada. Tá fazendo umas coisas bem humanas, assim. Então eu não sou muito a favor, sabe? Essa coisa da inveja também não é legal. Eu acho que essas coisas de pecado é só uma dica de coisas que a gente poderia prestar atenção pra não acabar se afundando nessas coisas. Então, assim, gula é um problema, porque daí acaba que você pode criar um vício. Vício é um problema, entendeu? Tomar cuidado com vícios e tal. Mas pecado, assim, eu não acredito mesmo, não. É isso que eu tenho pra responder sobre essa questão. É muito bom. Nossa, eu sou feita de células. Como será que estão minhas células? Eu acho essa uma pergunta muito boa pra gente se fazer. Como é que será que estão nossas células? Como é que será que estão nossas partículas energéticas, entendeu? Como é que tá essa, né? Como é que tá a nossa composição corporal, física? Como que tá nosso corpo, nosso material? Como tá nosso material? Tá bom? Nosso material tá podre? Tá precisando de água? Tá precisando de abraço? Sabe? É bom dar uma conferida, né? Como é que tá as células? Eu adorei essa pergunta. Será que eu tô aqui mesmo questionando minha existência na janela do busão? Quando você encosta a cabeça assim, ó. Será que eu existo mesmo? Ou isso aqui tudo é uma realidade artificial? Inclusive, foi uma pergunta que muita gente fez, gente. Já reparou que Com Quem Será tem o mesmo ritmo da música da entrada do casamento? Com quem será? Com quem será? Eu não acho que eu nunca tinha percebido isso. Ai, caralho, velho. O que dizer desse quadro do canal que mal começou e eu já considero pacas? Não, e é muito bom que a pergunta que veio do lado é: Lu, você pensa em casar um dia? Qual foi, gente? Vocês estão querendo me empurrar pra um casamento, é isso? Eu não posso ser uma mulher solteira, adulta, bem sucedida, bem resolvida na minha própria vida? Me deixa. Eu, hein? Nossa, essa aqui eu vou deixar no ar, hein? Às vezes eu me pergunto se a gente ama mesmo as pessoas ou a sensação de estar com elas. Essa aqui foi profunda. Essa aqui foi profunda. Chegou até a doer um pouquinho. Será que eu tenho a mesma importância que as pessoas têm pra mim? É. Isso é uma coisa que a gente às vezes fica se questionando, né? Mas eu acho que você tem que pensar, tipo assim, a importância que você dá pras pessoas, você tem que dar pra você mesma. E aí essa pergunta, essa questão, ela vai ficar um pouco mais fraca. E aí, quem sabe, você não dê muita bola pra ela. Como o sapatinho de cristal da Cinderela caiu se cabia perfeitamente no pé dela? Essa pra mim é muito fácil de responder, porque sinceramente, eu nunca usei um sapato de cristal, mas eu não consigo imaginar como que um sapato de cristal não ia dar uma sabe, o primeiro suor do pé e escorregar, gente, o negócio. Não dá pra usar um sapato feito de cristal. Não, deve ser muito desconfortável. Inclusive, esse desenho inteiro não faz sentido pra mim. Cinderela, assim, você me perdoa, mas nossa, pra mim não rola. Isso aqui. Todos nós
já chutamos uma mulher grávida. Nossa, não sei nem o que pensar dessa colocação aqui. Você não consegue olhar para uma palavra sem ler ela. Pra olhar só a imagem, né? Mas assim, eu acho que quem não sabe ler consegue olhar só a imagem. Muito interessante, viu, a Valentina? Você arrasou aqui nas perguntas. A Valentina arrasou. Os terraplanistas não deveriam comemorar o ano novo. Será que os terraplanistas acreditam que a Terra dá a volta em volta do Sol? Ou eles acham que a Terra... Eu não sei direito o que os terraplanistas pensam. Se você souber o que eles pensam, deixa aqui nos comentários. Eu queria entender, será que eles acham que a Terra tá dando volta no Sol, mesmo sendo uma bolachona, assim, dando uma volta no Sol, ou eles acham que o Sol tá dando volta em volta da Terra? Eu acho que é isso que eles acham, se pá. Essa pergunta veio bastante, viu, gente? É a crise existencial das crises existenciais. Por que somos jogados no mundo sem explicação, tendo que lutar todos os dias pra no final terminar em morte? Então, né, veio muita pergunta, assim, sobre o sentido da vida. Qual que é o sentido da vida? Por que que a gente tá aqui? E eu, assim, muitas vezes me pego pensando qual que é o sentido da vida. Eu acho que vem esse... sentimento, essa questão, quando eu tô bem mal, né? Daí parece tudo muito ruim, aí eu fico tipo, ah, então não faz sentido, tá tão ruim, tá dor, sabe? Quando a vida tá dor, é ruim, então você fica, qual que é o sentido disso aqui, então, sabe? Afinal das contas, vou morrer, sabe? Mas eu acho que essa dúvida, ela vem de qual é o sentido do sistema capitalista, né? Porque daí as pessoas ficam, ah, então a vida é isso? Vou trabalhar até o final, me ferrar aqui, ganhar pouco, pra depois morrer? Quando vem essa crise existencial, a gente tem que questionar mesmo o sistema, porque a vida, no final das contas, o sentido da vida pra mim é estar vivo. Tipo, eu fico pensando que a maior parte do tempo do mundo e do universo, grande maior parte dele, eu vou estar morta, entendeu? Tipo assim, já passou tantos anos que eu não era viva. Nossa, mas passou muitos anos que eu não era viva. E aí eu passo esse de vida, que vai ser a minha vida, né? Tô falando da minha vida no caso, como exemplo. E aí depois eu vou morrer, e aí depois vai passar muito tempo que eu também não vou estar viva, né? É muito pouquinho tempo que a gente tem pra estar vivo. Muito pouquinho, é raro, esse negócio é raro, é valioso, entendeu? É precioso. Então pra mim o sentido da vida é estar vivo, é viver a vida, de fato. Usufruir dessa possibilidade de estar vivo, porque depois vai morrer. E antes também não existia, entendeu? E aí depois você... Tem gente que faz da existência virar um propósito e a pessoa fica querendo fazer algo pra deixar depois quando ela morrer e tal. E pode ser bom, mas eu gosto de acreditar que o sentido da minha vida é estar viva. Então eu tento aproveitar o que tem de bom pra aproveitar e o que tem de ruim eu tento fazer com que vire aprendizado pra poder viver melhor enquanto eu estiver viva. Acho que é isso a resposta que eu tenho pra dar pra essa pergunta, porque assim também, né? Infinita essa resposta. Será se tudo seria melhor se a gente tivesse tudo comendo banana da árvore na floresta? Eu creio que sim. Eu sou desta teoria. De que o negócio começou a desandar quando a gente começou a querer controlar demais a natureza. A gente começou a querer controlar e depois a gente começou a querer que ela servisse a gente. Aí desandou. Quando a gente tava só de boa, vivendo o que a natureza dava, mantendo a natureza, vivendo em comunhão com a natureza, sendo a natureza, eu acho que as coisas estavam muito melhores, inclusive muito mais bem evoluídas, hein? Inclusive, eu fico pensando nisso, que a gente fica achando que a gente chegou no suprassumo da evolução da humanidade. Que nada, menina, que nada. A gente chegou nada. A gente, inclusive, já teve várias outras sociedades humanas que eram muito mais bem adaptadas, muito mais evoluídas, conseguiam viver muito mais em comunhão. O que a gente faz, nossa sociedade hoje, pelo menos a ocidental, tá predando, só tá predando o planeta e a natureza que a gente tem à nossa disposição, que é a natureza do planeta Terra. Então, eu acho. Eu sou da teoria de que tudo estaria bem melhor mesmo se a gente estivesse lá, vivendo o que a natureza dá. Inclusive, bora, galera? Vamos voltar pra isso? Vamos, gente? Começar a plantar umas coisas. Como sair do limbo de não se sentir nem adulto o suficiente, mas também não se sentir mais jovem o suficiente. Você vai ter que esperar o tempo passar. O tempo vai passar e vai passar rapidinho, viu? Fica esperta. Presta atenção no que você tá fazendo. Porque passa, menina, é rápido, entendeu? Então presta atenção que já você vai estar adulta. E presta atenção que já você vai estar velha também, entendeu? E presta atenção que já vai morrer também. Então, assim, presta atenção. Será que eu tô vivendo por mim ou para agradar os outros? Olha, gente, essa é uma pergunta que eu me faço com muita frequência. Eu não sei a resposta, mas é uma pergunta que eu faça para você mesma também, porque às vezes a gente só tá tentando agradar os outros, viu? A gente não tá fazendo pela gente, não. Muitas vezes. Será que os nossos sonhos são realidade e o que vivemos é um sonho? Às vezes eu me pego muito pensando sobre isso, viu? Eu me pego muito pensando sobre se isso aqui que eu vivo não tá só na minha cabeça, sabe? Tipo um negócio do Matrix, assim, sabe? Se isso aqui já não é uma realidade paralela, uma realidade virtual de uma outra civilização. Sei, véi.
Às vezes. Ó, essa pergunta é ótima. Por que casar é necessário? Não é necessário. Infelizmente, a sociedade, ela ainda privilegia muito casais, assim. Acaba que as coisas, se você viver uma vida a dois, é um pouco mais facilitado ainda. Porque é o modelo, né, que a gente tem. Então, é um pouco mais facilitado. Vai alugar um negócio, se divide o preço. Mas pode mudar também, entendeu? Então, eu não acho que é necessário, não. Eu não tenho vontade de casar. Por muito tempo, virou uma coisa que era só pelos outros. Você viu que eu linkei, eu acho, 3 perguntas agora. Eu queria, mas era pelos outros. Não era por mim, não. Carência é falta de amor próprio? Olha, eu acho que pode ser, mas eu acho também que a carência, ela é um pouco intrínseco do ser humano a partir do momento que a gente tem esse lance de que a gente é formado numa barriga e a gente fica tendo todas as coisas sendo dadas pra gente, que a gente precisa, porque é um ambiente quentinho, maravilhoso. Daí quando a gente nasce, a gente fica sentindo falta daquela primeira vida que a gente teve, que era muito maravilhosa, perfeita. Eu acho que pode ser, assim, um pouco de falta de amor próprio em momentos que a carência é, tipo, né, pouco demais e tal. Mas eu acho que também a gente é carente por natureza, eu acredito. Olha, essa aqui eu vou só deixar no ar também, viu, gente? Essa aqui é boa. Por que existe tanta mulher foda sofrendo por homens meia boca que se acham? Se faça essa pergunta, viu, querida? Porque, nossa, gente, o tanto dessa situação que eu vejo por aí não é pouco, não. Olha, essa aqui também é boa pra deixar no ar. Por que as pessoas preferem obedecer modelos prontos ao invés de pensar os próprios modelos? Eu também não sei. Acho que é mais fácil, né? Quando você já tem uma forminha, você só se encaixa ali e tal. Daí fica meio ruim, né? Às vezes o encaixe não fica bom, né? Sou muito a favor da gente pensar nossas próprias forminhas, nossos próprios modelos e seguir as coisas do jeito que faz mais sentido pra gente. Mas sociedade padronizada pra caramba que a gente vive, hein? Caramba, hein? Precisava melhorar isso aí. Porque quando alguém fala obrigado, a gente responde, imagina. Tipo, imaginar. Obrigada, imagina. Imagina. Imagina o quê? Imagina se a gente fosse levar as coisas ao pé da letra. Imagina. Imagina o quê? Faz sentido, né? Imagina. Não, imagina. De onde que vem isso, velho? Sinceramente, esse imagina faltou pra mim o link. Eu não tô conseguindo entender. Não consigo pensar de onde que isso surgiu. Deixa aqui nos comentários se você consegue imaginar de onde que surgiu esse imagina. No obrigado, imagina, imagina. Mas é gostosinho falar, não é? Imagina, ah, imagina. Aí eu gosto, confesso que eu sou uma usuária de imagina quando a pessoa fala obrigado. Ai, que doideira, velho. Tolerar os intolerantes? Acho que sim, né? Que se você não tolerar os intolerantes, aí você vai ser uma intolerante também. Também não vai ser tolerada. Então, assim, é preciso tolerar os intolerantes se você quiser ser uma pessoa tolerada. Doida essa palavra, né? Tolerar. Tolerar. Que brisa, né, velho? Às vezes, quando a gente fala muito, muitas vezes, uma mesma palavra, ela começa a ficar muito esquisita na cabeça, não fica? Ninguém nunca esteve em um quarto vazio. Porque a partir do momento que você tá no quarto, ele não tá vazio, ele tem você, entendeu? Muito legal essa pergunta. Essa pergunta realmente põe a gente pra refletir, ó. Pô, essa aqui dá uma bugada na cabeça. Pinguim tem joelho? Ah, deve ter uma articulação ali, mas que não deve ser parecido com o joelho, não. Essa é muito boa. Se uma casa é mal assombrada, os fantasmas são incompetentes? Porque ela não tá sendo bem assombrada. Ela tá mal assombrada. Por um eu gostei, eu gostei. Apertar um em folha de jornal seria personificação do baseado em fatos reais? Olha, mas vocês são piadistas demais. O ser humano está evoluindo e melhorando ao passar dos anos? Então, eu, sinceramente, não acredito muito nisso, não. Eu não acho que o sistema capitalista é muito bem evoluído, não. Bem sucedido. Não acho. Não acho que seja evolução a palavra. O mundo é bom ou mal? Um dia a bondade vai prevalecer ou o mal precisa existir para equilibrar? Eu acho que o bom e o mal é uma questão de perspectiva. Então, a partir desse ponto de vista, tudo é bom e tudo é mal, sabe? Eu acredito um pouco nisso. Por que existem tantos modelos de calcinha e de cueca são quase todos iguais? Nem só pra calcinha e cueca, mas eu penso nessa coisa dessa divisão de gênero, das roupas, da moda, assim, é muito louco. Quanto as roupas consideradas ditas femininas são tão mais diversas do que as roupas ditas masculinas. Você vai na seção de roupa masculina da loja, tipo assim, a blusa. Ou é camisa polo, que a gola vem até aqui. Ou é camisa, que daí os botões vêm até mais embaixo. Ou é camiseta, que é a mesma coisa, só que sem gola. E aí você só tem essas três opções. Enquanto na seção de roupa feminina, você tem blusinha,
babadinho, você tem frufru, você tem top, você tem cropped, você tem coisa que só tem uma alça, você tem coisa que tem uma alça e uma gola, e, enfim, muito mais diversidade. Em compensação, os homens podem simplesmente tirar a camiseta. Isso não é um atentado ao pudor, não é um crime. Enquanto as mulheres, se elas tirarem a camiseta, é um atentado ao pudor. Nossa, gente, eu tenho um ranço desse atentado ao pudor. Ai, pudor, velho. Eu odeio pudor. Eu odeio pudor. Será que o que eu estou fazendo agora pra conseguir ter algo no futuro vai me fazer feliz no futuro? Eu sei responder, mas essa pergunta é muito boa. Peixe peida? Eu não sei. Será que as coisinhas que os peixes comem solta gás no estomaguinho deles e eles peidam, velho? Será que o peixe peida? Será que eu sou tão louca quanto eu me percebo? Ou os outros não percebem tanto? Ou eu nem sou tão louca? Ai, eu amei, eu me identifiquei, deu vontade de te dar um abraço. Eu também acho que eu sou muito louca, mas a verdade é que eu também acho que todo mundo é muito louco, sabe? Eu acho que eu sou muito louca. Aí depois eu penso, nossa, mas eu sou uma pessoa até que bem razoável, viu? Fala pra você. Que já vi gente bem mais louca. E aí eu fico percebendo que se pá, todo mundo é bem louco, entendeu? Essa coisa da sanidade mental, falácia. É louca, falácia. Não existe. A gente é tudo bem louca e tá tudo bem você ser do jeitinho que você é, assim, bem louca mesmo. O cérebro é o nosso único órgão que sabe que é um órgão. Bota fé nessa pergunta, véi. Eu amei, eu amei. Vai saber, né, não? Estou desmotivada, eu sou apenas brasileira. Oh, meu Deus. Por que a gente ainda não tá surtando com o aquecimento global, sendo que vai ser pior que o Covid? Urgente. É. Sim. Então é isso, esse foi o Querida Pergunta de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse quadro novo, gente, porque eu gostei de fazer. Eu confesso pra vocês que várias perguntas eu fiquei meio tipo, caraca, cara, gosto muito. Então me diverti, espero que vocês tenham se divertido também. E é isso, um beijo, querida.